Boa tarde, boa tarde, internautas da NPTV conectados aqui em mais um programa NPTV Entrevista para você aqui direto de Santo Antônio da Platina. É o seguinte, às vezes até a gente tá dando uma confundida aqui que a gente apresenta o programa policial também e como a gente usa o mesmo cenário para os programas, a gente acaba se confundindo. Esse aqui é o programa NPTV Entrevista que vai ao ar todos os sábados a partir das 15h30 horas de Brasília, certo? Agora são exatamente 15 horas e 35 minutos, eu tô até um pouco sem voz, porque o tanto que a gente falou ontem lá no show do Vitor e Léo, falar pra vocês, não é brincadeira não, viu? O programa NPTV Entrevista, ele é um programa um pouquinho mais curto, ele é um programa um pouco mais compacto, porque a gente oferece pra vocês, internautas, uma opção diferente em acompanhar os eventos que acontecem aqui na nossa cidade de Santo Antônio da Platina, em região onde a NPTV, a equipe da NPTV é solicitada, certo? Então, no programa de hoje, ele está sendo voltado, direcionado para a EFAP, semana da EFAP, a gente está respirando a EFAP aqui já essa semana, certo? Então, esse programa de hoje a gente vai mostrar para você tudo o que rolou no primeiro dia, que foi a abertura, hasteamento de bandeiras, a visita das autoridades, teve show com o Jades e Jadson, que conversou com a gente lá, conversou com a gente aqui da NPTV, certo? Então, desde já eu queria enviar um agradecimento especial pro pessoal da Sociedade Rural lá, pessoal da organização em geral da EFAP. Eu não vou citar nomes aqui, mas todo mundo que faz parte da organização da EFAP, queria mandar um abraço super especial para vocês aí e agradecer a atenção que cederam pra gente lá, sempre disponibilizando lá o espaço pra NPTV tá fazendo a cobertura lá e registrar esse momento lá. Até porque a NPTV é a primeira e única emissora de TV online do Norte Pioneiro, onde oferece um conteúdo diversificado para você. Você pode acompanhar o programa NPTV Esporte com o Diego. Teve comentários do Shaolin, teve uma entrevista super bacana lá do Matheus Urlo, que é um dos dirigentes ali do time dos Kings ali de basquete aqui de Santo Antônio da Platina. Inclusive, ele é filho da professora Graça Azurlo, lá da diretora da FANORP, que vai ter que vai participar hoje de um programa também aqui hoje na NPTV, o programa que vai ao ar às 18h30 hoje aqui na NPTV. Então, como eu estava dizendo, o programa de hoje é voltado, na verdade, o programa de hoje e os próximos programas, os próximos fora esse, os próximos 4 sábados fora esse aqui é o primeiro da sequência de 5. A NPTV vai estar fazendo dessa forma. A gente está fazendo cobertura em todos os dias da EFAP. Todos os dias a gente está entrevistando o povão, entrevistando lá os artistas que vão se apresentar. A gente está falando com o pessoal da organização, está bem bacana. Pessoal dos estandes também, a gente bateu um papo legal ontem lá com o pessoal do Sicredi, a gente conversou com eles lá. Então a gente vai estar passando no próximo sábado, nos sábados subsequentes aqui a este de hoje, aqui hoje dia 28. Então você vai... Deixa eu ver se tá certo o microfone aqui. Tá certo. Então você vai poder estar acompanhando na íntegra tudo o que aconteceu na EFAP, tudo o que rolou na EFAP nesse ano de 2015, ok? Vamos fazer o seguinte? Vamos chamar a matéria? Vamos chamar a matéria já? Vamos chamar a matéria. A matéria tem aproximadamente 10 minutos. Você vai acompanhar uma entrevista com o pessoal da organização, vai acompanhar uma entrevista com o Jades e Jadson. Tá tudo bem bacana, pessoal. Eu vou colocar a matéria pra vocês e vocês vão acompanhar aí. Eu espero que vocês curtam e compartilhem o vídeo posteriormente. Lembrando que a gente tá aqui, ó, todo sábado, às 15h30, no programa NPTV Entrevista, que está sendo ainda aperfeiçoado. Não tá tão completo quanto o programa Plantão 190, por exemplo, que é o nosso líder de audiência, ou o programa NPTV Esporte, que é o nosso segundo líder de audiência aqui na nossa emissora. Lembrando que após o programa, ali por 17 horas hoje, tem o lançamento do programa Sertanejo ao Entardecer, para você acompanhar aqui a NPTV na íntegra, certo, pessoal? Vamos começar? Vamos brincar então? Vamos chamar o vídeo então? Cobertura do primeiro dia da EFAP, abertura da 43ª edição da EFAP de Santo Antônio da Platina. Tasca na tela, meu filho! Como esquecer o beijo que você me deu? Não sei se era pra esquecer.
Boa noite, internautas da NPTV. Estamos aqui com Roberto Regazzo, prefeito de Baiti. Roberto, tudo bom? Tudo bem, tudo tranquilo, uma noite agradável, né? Sem chuva e tal, uma bela festa. É, a participação do povo é importante, né? É uma feira já há 43 anos, né? De muita importância para o norte do Paraná. Então é uma feira que está trazendo uma contribuição tanto para o pecuarista, para o comércio e o setor também, que nós somos muito carentes aqui de eventos, né? Então para a população isso aqui é importante também, vem show bom. Então isso é fundamental importância. Mas principalmente para nosso setor agrícola aqui, que maquinário, você vê, está trazendo tecnologia, o pessoal está vindo aqui para conhecer tecnologia. Então isso aí traz os avanços que nós precisamos, o nosso produtor precisa. Então isso, essa feira é de suma importância, não só para Santo Antônio da Platina, como para a região do Norte Pioneiro inteira. Internautas da NPTV, a gente está falando aqui agora com o subtenente Machado, que comanda o TG-05-004 aqui de Santo Antônio da Platina. Machado, tudo bom? Tudo bem. É o seguinte, eu queria saber de você, os internautas gostariam de saber também, qual que é a importância desse evento, tanto cultural, tanto comercialmente, aqui para o nosso Norte Pioneiro? Olha, desde o início da organização, dá para ver que a importância é grande e eu acredito que a participação da população e também do tiro de guerra se torna assim, necessária para mostrar que todos trabalhando junto para esse evento, a tendência é que ele se torne um evento melhor. Com certeza. E fala pra gente, o pessoal vê os atiradores aqui, vão fazer uma parceria legal aqui que foi feita aqui com a sociedade rural. E qual que é a missão do TG aqui nesse evento? Então, a gente recebeu a missão de auxiliar, né, no achamento das bandeiras, né, que é uma atividade também, uma cerimônia, né, que a gente pratica dentro do exército, dentro do tiro de guerra. Para eles, eu pedi voluntários, inclusive, para essa atividade. Para minha surpresa, eu tenho 50 atiradores, 42 voluntários, e eu precisava apenas de 25. Isso aí demonstra também que a minha tropa está unida, eu tenho espírito de corpo já nela, para realizar esse evento aqui, que é para nós, isso aqui tem muita importância. As pessoas não imaginam, mas o camarada achando a bandeira, ele arrepia. É importante esse evento e a gente não podia deixar de participar. Fomos convidados e a gente veio com muita boa vontade. Todos que estavam aqui estavam vibrando. Estamos com o presidente da Cavalgada, o senhor Sebastião Stambassi. Senhor Sebastião, a gente que teve agora neste domingo a Cavalgada em Santo Antônio, a gente quer saber do senhor o que o senhor achou da cavalgada, como é que foi a reunião que tivemos para estar realizando essa cavalgada, a expectativa do senhor atingiu o que o senhor queria? Olha, Johnny, a nossa cavalgada, você sabe que é um sucesso aqui em Santo Antônio da Platina. É o primeiro arranque da feira. Se a nossa cavalgada for boa, a feira você pode estar na certeza que vai ser ótima. A nossa cavalgada esse ano foi mais do que excelente, foi especial. Uma organização fora do comum, um pessoal bonito cavalgando, todo mundo com uma tranquilidade, muito bonito. Moças cavalgando, crianças, medalha para as crianças, uma premiação de primeiro lugar. Foi muito especial a nossa cavalgada. Senhor Tião, e sobre a EFAP, que nem hoje, abertura da EFAP, com a dupla Jades e Jadson, qual a expectativa do senhor? Fala pra gente o que o senhor está achando da organização da 43ª EFAP. Johnny, veja bem, eu acredito muito na sociedade rural, o pessoal que está organizando, os administradores da nossa EFAP, pessoas de qualidade, pessoas com dignidade, o Fábio, o Edson Gaudêncio, João Paulo Calomeno, o Zé Otávio, pessoas de uma qualidade enorme. Então, os artistas que eles escolheram aqui, nem hoje o Jadson, é artista de ponta, cara. O pessoal que vier assistir a nosso show aqui hoje, vai sair aqui 100% gratificado, porque são artistas de primeira qualidade. Seu Sebastião, muito obrigado pela entrevista. É a NPTV com você na 43ª EFAP. Olá, internautas da NPTV, a gente está aqui com a Dirce, ela que veio assistir o show do Jades e Jadson e está aqui ansiosamente esperando para que comece logo. Dirce, qual que é a sua expectativa para o show hoje?
Ah, para mim é um dos melhores shows que Santo Antônio da Pratina vai ter. Eu acho que, sem dúvida, é um dos cantores que o pessoal vai prestigiar bastante. A gente já conhece o trabalho deles lá de Novo Progresso no Pará, que a gente era de lá, sabe? E são meninos humildes, simples, que estão aí batalhando e já fizeram seu nome, né? E com certeza vai ser um grande show. Bacana, com certeza vocês têm acompanhado aí os últimos anos aí as edições da IFAP, certo? A expectativa para o evento em geral, como é que você acha que vai ser esse ano? Ah, eu acredito que a abertura da IFAP já iniciou domingo passado com a cavalgada, que no meu modo de ver foi uma das melhores cavalgadas que o Santo Antônio já teve. E eu acredito que promete, vai ser uma grande FAP, com certeza. Internautas da NPTV, a gente está aqui com o Jairo Henrique, ele que cuidou do marketing e publicidade aqui da 43ª edição da IFAP 2015. Jairo, expectativa para o show que você com certeza vai acompanhar, com a Simone inclusive, né? Expectativa para o show e para o evento. O que você está achando, como é que você acha que vai ser essa noite? Danilo, primeiramente uma boa noite pro pessoal que vai estar curtindo esse vídeo aí. Expectativa é total, né? A dupla de sucesso, não só no Paraná, como em todo o Brasil. Jades e Jatos vem com um repertório bacana pro show. A estrutura tá linda, tá muito legal. Quem esteve acompanhando nas redes sociais, na fanpage oficial, a gente publicando as fotos durante o dia. Então a expectativa é total, é casa cheia, camarotes praticamente todos vendidos. Então a festa hoje tem tudo para bombar, Danilo. Com certeza, e muita gente, vou falar pra você, a gente trabalha na imprensa, comentários, o pessoal falando, essa EFAP aqui é uma das melhores edições. Como é que você focalizou o trabalho nessa 43ª edição da EFAP? O trabalho a gente já vem fazendo desde dezembro, quando foi fechado os shows principais, que é Jazz e Jadson hoje, Vitor e Léo na sexta-feira. E esse trabalho vem sendo feito em parceria com o Itaipava, em parceria com a equipe Roseta, o Itapark. Então a gente trouxe várias inovações esse ano para a EFAP. Uma montagem de camarote diferenciada, uma área VIP com tablado diferenciado. Então a gente vem trabalhando em cima disso para fazer esse desenvolvimento de marketing em cima da EFAP. Internautas da NPTV conectados aqui na primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro. A gente está aqui com o Daniel da banda Voz Aire, ele que vai falar um pouquinho pra gente. A expectativa, como é que tá para esse evento e a expectativa para o show dia 29. Esse vídeo você tá vendo hoje, ó, a gente gravou hoje dia 25. Ele vai falar pra gente como é que tá a expectativa para a 43ª EFAP e para a sua apresentação com a banda Voz Aire no dia 29, no domingo. Daniel, primeiramente, boa noite, cara. Obrigado por atender a gente aí. Boa noite, prazerzaço falar pra vocês aí da NPTV. Cara, a expectativa pra festa é sempre a mesma, né, cara? Uma festa grande e espero que continue crescendo sempre. A EFAP tem crescido, né, cara, durante esses anos aí. E pra gente, domingo, a gente espera o melhor, cara. Que não chova primeiro, né, cara? E que Deus abençoe a gente com um céu maravilhoso, com bastante estrela, que a gente possa fazer um show maravilhoso pra galera aí, que a gente tem preparado com muito carinho, graças a Deus. A gente espera que dê tudo certo e com certeza, dia 29, a gente tá aí pra fazer showzaço pra galera, se Deus quiser. E pode contar com a NPTV lá, você vai acompanhar o show na íntegra aqui, viu? Isso aí, cara, a gente sempre conta com vocês, a gente agradece mesmo o carinho que a gente tem, a gente já foi lá nos seus estúdios lá, fazer um esquema lá. Precisa voltar, tava bem no comecinho, tá ficando top o negócio, viu? Porra, só convidar que a gente vai, se Deus quiser, sempre, sempre, só convidar, cara. Até domingo, dia 29. É nóis, até domingo, dia 29, valeu rapaziada aí, NPTV junto. Atenção, internautas da NPTV, estamos aqui com a dupla Jades e Jadson, fenômenos da música sertaneja aqui no nosso Brasil, certo? Eles estão aqui cantando hoje aqui, vão fazer uma apresentação top demais aqui na cidade de Santo Antônio da Pratina. Primeiramente, boa noite, tudo bom? Boa noite a todo o pessoal da MPTV que tá ligado, os internautas aí. Prazer imenso estar voltando ao Estadão do Paraná, pela primeira vez aqui em Santo Antônio da Platina. De Catanduvas pro mundo, como é que tá sendo esse sucesso? Pois é, graças a Deus nós temos paranaenses também. Nós fomos ainda crianças pro Mato Grosso do Sul e hoje estamos tendo aí o privilégio de estar conhecendo o Brasil inteiro aí de ponta a ponta aí, levando nossas modas, estilão nosso mais derramado aí. O galera, graças a Deus, vem abraçando a nossa causa. E estamos felizes demais aí com a nossa atual fase aí, feliz demais aí, tá cantando o Brasil inteiro. Com certeza, eu que sou fã da música sertaneja, curto demais vocês. E agora, só pra finalizar a nossa entrevista aqui pro pessoal, os internautas da NPTV, a palinha da... Eu ia pedir da música nova, mas eu quero o ressentimento, que essa é estourada no Brasil. Manda bala! Bora! Agora tô judiando, tô. Agora tô maltratando, tô. Quero te ver sofrer o que me viu sofrendo. Quero te ver beber o que me viu bebendo. Aí sim, ó, parabéns pela humildade, obrigado mais uma vez. Valeu, nós que agradecemos. Eu que agradeço, diretor. Abração pra você aí, pra todo mundo, tá ligado? Valeu, obrigado, viu, gente? E é divino, e é tão lindo. E eu...
hoje eu tenho tudo isso, com você vivendo amor mais lindo que eu sonhava ter. É divino. E arde a fogo o amor que a gente faz, te quero todo dia, cada dia mais. É divino. Sonhava a noite inteira com você, te quis da tarde até o amanhecer, e tudo conspirou, você e eu, e o amor entre nós dois acontecer. É divino, e é tão lindo, e hoje eu tenho tudo isso com você vivendo amor. Pra me entregar, como eu quero de novo um beijo seu muito gostoso. O jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Eu quero de novo um beijo seu muito gostoso. Do jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Aí pessoal, para vocês, exclusividade aqui na NPTV, entrevista mais que exclusiva com a dupla Jades e Jades, só aqui no programa NPTV Entrevista. Como eu tinha informado no começo, pessoal, o programa ele é um pouquinho mais curto, ele é um pouquinho mais dinâmico, porque a gente, o nosso foco é justamente trazer os eventos. E conforme a gente vai adaptando o programa, a gente vai fazer o quê? A gente vai também trazer, além de as matérias gravadas nos eventos, a gente vai trazer também o convidados ao vivo, pessoal. A gente vai trazer convidados ao vivo aqui para participar ao vivo com a gente aqui, para bater um papo, fazer divulgação de eventos e muito mais. Então, você que é organizador de evento, você que é promoter, tá vendo esse vídeo nosso, essa cobertura, é mais ou menos isso que a gente oferece para você. Então você pode, a gente dá muitas possibilidades para você, você pode vir aqui no estúdio, a gente bate um papo ao vivo, antes do evento, pra gente divulgar, depois do evento com a matéria já completa, e você volta aqui no nosso estúdio aqui para falar pra gente como é que foi o balanço do seu evento, beleza? Não tem a melhor maneira de saber a real satisfação dos seus visitantes aí, do teu evento que você tá organizando aí, do que contratar a NPTV para fazer a cobertura para você, beleza? Esse aqui é o objetivo do programa NPTV Entrevista, programa exclusivo feito para você, do Norte Pioneiro para o Norte Pioneiro, beleza? Então o programa de hoje já fica por aqui, o programa de hoje é bem curtinho mesmo. Lembrando que sábado que vem às 15h30 eu estarei ao vivo aqui, sábado que vem às 15h30, com o segundo dia da EFAP, onde a gente conversou lá com o Jair Supercapshow e várias outras autoridades também lá, certo? Lembrando que de segunda a sexta-feira, programa Plantão 190, apresentado por mim também, Danilo de Araújo, com todas as ocorrências da Polícia Militar, SAMU, Corpo de Bombeiros e Polícia Civil aqui na cidade de Santo Antônio da Platina. Então, beleza? Estamos kits? Estamos certos? Sábado que vem tem mais, sábado que vem tem o segundo dia da EFAP pra você e, se Deus quiser, com convidados ao vivo aqui no nosso estúdio aqui. Eu volto amanhã, hoje a gente vai fazer a cobertura lá, hoje é sábado, dia 28, a gente vai fazer a cobertura hoje, a gente vai fazer a cobertura amanhã também, no último dia lá, certo? E vamos ver se a gente não consegue para vocês aí, os clientes aí, internados da NPTV, um passeio de helicóptero lá com a equipe da NPTV, a primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro. Então eu volto segunda-feira com o Plantão 190, a partir do meio-dia ao vivo e reprise 18h30, e volto no sábado com o programa NPTV Entrevista, com o segundo dia da EFAP e com o convidado no estúdio. Lembrando que agora, pontualmente às 17 horas, tem o programa Sertanejo ao Entardecer, o novo programa da NPTV, está substituindo aí o formato antigo, o Isaiu Show, um programa apresentado pelo grande
e conhecido Shaolin, que hoje vai trazer no programa, se você estiver vendo a reprise ou se você estiver assistindo ao vivo, no programa desse sábado, dia 28, Matheus Kadari, grande revelação da música sertaneja aqui na nossa cidade de Santo André da Platina, cantor e compositor. Pensa num moleque top. Então, daqui a pouco, às 17 horas, para você que está assistindo ao vivo, ou então para você que está vendo a reprise, a gravação, o vídeo no YouTube, é só entrar lá no site, clicar no programa Sertanejo ao Entardecer e clicar lá no programa lá Matheus Kadari, que você vai acompanhar na íntegra lá como é que foi. Vai ter muita música aqui hoje aqui. E acústica, hein? Acústica e ao vivo, hein? Beleza? Aqui não tem playback, não. Volto sábado que vem, volto segunda-feira que vem, sábado que vem, programa Plantão Policial, diariamente, meio-dia, de segunda a sexta, com as principais ocorrências de Santo Antônio da Platina e região. Eu tô até sem voz, tanto que eu tô falando, essas entrevistas aí da IFAP aí, tá até ardendo as cordas vocais. Vou até que tomar uma aguinha ali agora, daqui a pouco ali, e já vamos começar a preparar para você o programa Sertanejo a Entardecer, que é realmente o foco do nosso programa, finalzinho de tarde, 17 horas ao vivo, justamente, especialmente para você que tá assistindo aí, beleza? Então, volto então no sábado que vem com o segundo dia da IFAP para você. Um grande abraço a todos e até mais. Valeu, pessoal. Obrigado por ter ficado com a gente aí.